não tenho outra escolha. Vou ter que reiniciar o jogo todo de novo. Thank you.
Uau! Essa foi sinistra. Não tinha isso desde Sonic 3 e Knuckles. Levei dano de um Bad Dank de maneira idiota, mas... eu não costumo levar dano daquele jeito, então... eu até queria reiniciar o ato, mas... achei melhor não, né? Vou continuar com esse escudo, porque... o ato não tem água. Aquela água roxa. E eu não quero correr risco, não. Sexto Star Especial, aqui vamos nós. Esse também é difícil. Woo!
intenso, velocidade máxima. Eu não entendi, eu pulei, mas mesmo assim não deu certo. Mas não importa, consegui a esmeralda. Difícil pra caramba. Eu arrisco dizer que é a mais difícil das sete. Pausa, preciso de pausa, porque, nossa, isso foi muito intenso. Jamais conseguiria alcançar aquilo com Sonic. Primeiro checkpoint da fase. Vencer todas. Está achando que não escondi bolha, isso é bom demais. Isso eu poderia fazer com Sonic também, mas consegui com Tails. Nem ferrando que eu vou passar por aquela parte aquática, a menos que eu não tenha escolha.
É, quer saber? Esquece o checkpoint. Vamos de chefe. Eu não sei se vocês perceberam, mas eu consegui ativar o menu pra jogar com o Knuckles, e é possível. Ele praticamente age a mesma coisa como se fosse o Tails sendo parceiro junto com o Sonic. Basicamente é isso. Até que foi uma pontuação boa. Mas poderia ter sido melhor se eu não tivesse feito besteiras. Bem, agora não tem como voltar atrás. Só falta uma esmeralda, cara. E uma história especial foi muito difícil. Comparado com os dois anteriores, esse... Mas tem isso. Obrigado de novo, Knuckles. Agora sei o que eu tava me aguardando. Eu não tava esperando por essa. Hora do final. Cuidado com a velocidade, não me confundir aqui.
tava jogando de Sonic, eu consegui a esmeralda só com o Mark 2. Vamos ver se a história vai se repetir ou se as coisas vão mudar. Aconteceu a mesma coisa igual com o Sonic, mas eu consegui esmeralda mesmo assim. Isso não deveria acontecer, só quando tivesse super esmeraldas, mas eu acho que os caras quiseram que os Tails virassem super também. Transforma.
por ali. Eu não vou precisar virar super porque não tem como, não vale a pena. E o que você vai encarar é um negócio bem estranho e que não tem responder de repente. Pra fazer. Por isso que virar Super Tails não seria necessário.
para a próxima.